acho um saco ter que ficar fazendo a unha e ter que ficar sempre, sabe, penteando o cabelo. Enfim, mas tem que fazer, né? Então, eu procuro me cuidar, já que na minha profissão é preciso, né? Na minha profissão a gente tá sempre bem cuidada, bem apresentada, com uma roupa legal, com um corpo bacana. Mas eu tento me cuidar, tipo, eu faço a unha. Faça a unha e só. Geralmente, quando eu vejo aquele eu quero, eu não faço nada. Eu fico na minha e vamos ver o que vai dar. Tipo assim, eu não consigo chegar, ser de malícia, sabe? Tipo, bancar bonitona, ir pra cima. O que você vai fazer hoje, sabe? Não dá, não rola comigo. Mas é claro que, assim, se ele mandar alguma indireta, é óbvio que eu vou responder a indireta dele do jeito que eu quero que ele entenda, assim, sabe? Mas não fico cheia de pose ou mandando indireta. Eu acho que o olhar é o grande lance. Eu imaginava uma cama cheia de rosas, de pétalas de rosas, né? E aí uma cama de casal, e aí um quarto lindo e cheio de velas e tocando uma música maravilhosa. Eu não falei nada disso. E sim, foi completamente o oposto. É pele, sabe? É química. É pele com pele, assim. O cara pode ser um super-homem, sabe? E você não conseguir simplesmente sentir nada com ele, entendeu? Enquanto o outro pode ser aquele que você não dá nada, sabe? E de repente, quando você abraça, pronto, sabe? É sua pele. O que importa é o jeito que se faz, assim, e quem se faz. Fez uma pesquisa, assistiu o filme Lolita e rolou toda uma parada especial nesse ensaio. E a Lolita foi encarnada mesmo, sabe? Acho que vai ficar bacana, acho que vocês vão gostar, tomara. A locação me surpreendeu, assim. Eu não sabia que ia ficar tão bom, não. Porque a gente pode tirar fotos aqui de várias maneiras, assim, fazendo vários climas, né? Então fica bem bacana. Foi muito legal, me senti super à vontade, a galera é super maneira, a produção foi maravilhosa, tudo de bom, eu acho que vai ficar bem bacana.
eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um beijo pra vocês, fiquem com Deus. Tchau.